Gente, hoje eu vou gravar para vocês um tour rápido pelo meu quarto, tá? Então vamos lá. Essa é a porta. Vamos entrar, né? Claro, com certeza. A gente abre, a gente vê. Essa é a primeira visão do quarto. Aí, para começar, a gente tem um guarda-roupa. Aqui é a parte da minha irmã. Essa daqui é minha e dela. Vou mostrar rapidinho, não vou dar detalhes de nada que tem dentro dele, tá? Dá uma bagunça aqui, mas não liguem. Tem em cima também. Gente, me deu uma gripe. Essa é a minha parte. Tá arrumadinha, entre aspas. Tá. Luana Santana! Aí, passando daí, eu tenho essa penteadeira aqui, mas eu vou comprar outra. Então, essa é só pra quebrar o galho agora mesmo. Oi? Tô de vestidinho rosa, ele tem um coraçãozinho atrás. E dá pra ver todo o meu sutiã. A penteadeirinha. Aí eu coloquei essa caixa aqui pra ficar um pouco mais alta, porque senão eu ia ficar muito tempo agachada e não ia dar certo. Aqui tem corretivo. Aqui ainda tem coisa de maquiagem. Ali tem base também. Aí aqui tem sombra, Fenz, Avon, Boticário. Aqui tem rímeis. Pincéis, que falta colocar o resto. Pigmentos. Brilho iluminador. E aqui tem batom. E mais uma sombra que tem aqui que não coube no lugar. Aí tem aquele umidificador de ar, umidificador de ar, que quando tá quente a gente coloca ele para ficar geladinho e quando tá frio a gente coloca ele para ficar quentinho. Só que para minha pessoa ele não adianta de nada porque simplesmente não vai até aqui em cima o ar dele, tá? Essa é a beliche onde eu e minha irmã dormimos, porque ela comprou uma beliche para deixar mais espaço no quarto e eu comprei a penteadeira nova. Ali é onde eu durmo, tá? E aqui embaixo é onde ela dorme. Eu não sei pra que essas grades. É o medo de eu cair da cama, mas tem que ter mesmo, porque vai que eu caio, né? Aí vamos pra cá. Aqui é onde tem um computador, onde eu quero colocar a penteadeira. Primeiro, eu queria colocar ela aqui, pra ficar bem mais na parede. Mas como a penteadeira, ela é na cor rosa, vermelho, é um negócio assim. Ela vai ter que ficar ali para dar mais destaque nela na parede, porque se colocar nessa, o tom dessa parede vai ficar meio desigual. Então eu quero colocar nessa daqui que ela é bem mais clara, então vai combinar mais, tá? Aí é o computador, mesinha do computador, e a gente vai arrastar ele para cá um pouco, deixar só a tela pro lado de fora. Aí tem a sapateira, o painel de TV. Aí aqui eu tenho mais paletas. Eu tenho paletas aqui de sombra, jasmine, fenza, jasmine, boticário. E tá faltando uma ainda, que é um kit que vem com, como é que fala? Com cílios postiços e tudo mais. Bom, aqui tem um ventilador que eu sou obrigada a colocar ele ali em cima da mesinha do computador pra ir vento pra minha pessoa, porque senão de noite eu não durmo. E aqui atrás tem um criado mudo que a gente vai dar, porque não combina mais com o quarto. Não tem onde colocar também, porque a sapateira vai vir mais pra cá e aí vai acabar com tudo. Bom, é isso. Esse é o meu quarto, meu e da minha irmã. Espero que vocês tenham gostado pelo tour. Foi muito rapidinho, mas da próxima eu gravo bem rápido não, bem mais devagar. Bem devagarzinho, olha. Bem devagarzinho pra vocês. Mostro tudo direitinho, tá? E é isso. Espero que tenham gostado. Esse foi o tour pelo meu quarto. Espero que vocês tenham gostado, assim como eu gosto de fazer vídeo pra vocês. E é isso. Beijo para vocês, até a próxima, tchau!